André, exatamente aí, 18 horas 46 minutos. Vamos trazer aqui a reta final do programa Neves no Esportes, o programa do esporte amador e profissional de Minas Gerais. É o programa Neves no Esportes. Vocês que estão ligados na 96,9 FM, aquele abraço de toda a equipe esportiva da Rádio Imperatriz, a rádio que contagia. Campeonato Brasileiro da Série C, jogo de volta em Itu, nesse sábado, às 17 horas, Ituano e Paysandu. Ituano e Paysandu. Também pela terceira rodada da Série C, em Criciúma e Botafogo da Paraíba. Criciúma e Botafogo da Paraíba. Esse jogo vai ser amanhã, às 19 horas. Em Manaus, às 16 horas, Manaus e Ipiranga. Vai ser no domingo. Em Minas Gerais, em Tombos, Tombense e Novo Horizontino. Vai ser na segunda-feira, dia 18, às 16 horas. Lembrando que o campeonato da Série C vai ter mais quatro rodadas para saber quem vai ser aí os quatro que vão para a Série B. Rádio Imperatriz, a rádio que contagia. Campeonato Brasileiro da Série B. Campeonato Brasileiro da Série D. Quartas de final, jogo de volta. Em Aparecidense, em Uberlândia, vai ser amanhã às 15 horas. Lembrando que o jogo lá em Uberlândia, no último final de semana, o Aparecidense surpreendeu. Uberlândia venceu por 1-0. Uberlândia teve que vencer com dois gols de diferença para estar levando a vaga para a Série C. Na Paraíba, Campinense e América de Natal vai ser também amanhã às 17h30. Se der empate, vai para cobrança de pênalti, porque lá em Natal a América não conseguiu vencer. O Campinense ficou do 0-0 no último final de semana. Ferroviária e Atlético do Ceará vai ser no domingo às 15 horas. Lembrando que também ficou 1-1. Se der empate, vai para pênalti. Então, lá em Natal, ABC e Caxias. Na primeira partida, né? No domingo ficou 0-0. Então, se der empate, vai para cobranças de pênaltis. Rádio Imperatriz, a rádio que contagia. Campeonato Brasileiro da Série A. Campeonato Brasileiro da Série A. 27ª rodada, nesse sábado, Arena Condado, 19 horas, Chapecoense e Fortaleza. No sábado, Independência, às 21 horas, a matinê, né? A discoteca América e Bahia. Também no domingo, na Aliança Parque, em São Paulo, 16 horas, Palmeiras e Internacional. Também no domingo, na Arena da Baixada, em Curitiba, Clube Atlético Paranaense e Fluminense. Também no domingo, na Arena do Grêmio, lá em Porto Alegre, Grêmio Juventude. No domingo, no Castelão, às 18 horas 15 minutos, Ceará e Bragantino. Também no domingo, no Estádio Antônio Ascioli, em Goiânia, Atlético de Goiás e Atlético Mineiro. Também no domingo, no Maracanã, às 20h30, Flamengo e Cuiabá. No domingo, na Arena de Pernambuco, na Arena do Esporte, Esporte Santos. E na segunda-feira, fechando a rodada, o Clássico Paulista, às 20 horas, São Paulo e Corinthians. Hora certa, Fazendinha, Padre André, exatamente 18 horas 50 minutos. Campeonato Brasileiro da Série B. Estamos aí cumprindo a 30ª rodada. Sampaio Correia 0, Vitória 1. Cruzeiro 0, Botafogo 0. Brusque 3, Remo 1. CRB e Guarani vão se enfrentar agora, daqui a pouco, às 19 horas, no Rei Pelé, lá em Maceió. Também daqui a pouco, lá em Bento de Freitas, lá em Brasil de Pelota e Vila Nova, às 21 horas 30 minutos. Lá no Serrinha, nessa sexta, 21 horas 30 minutos, no Campo do Goiás, lá em Aparecida de Goiás, Goiás e CSA das Alagoas. Também no sábado, né? Já em Campinas, às 16 horas, Ponte Preta e Náutico. Também no sábado, no Rio de Janeiro, Vasco e Curitiba, às 16h30. Também no sábado, no Paraná, Operário e Londrina. Fechando aqui, lá em Sergipe, Confiança e Avaí. Rádio Imperatriz, a rádio que contagia.
Tagia, Campeonato Mineiro da Segunda Divisão. Sexta rodada, nesse sábado, às 9 horas, Inter de Minas e Sociedade Esportiva Patrocinense. Essa partida vai ser realizada no estádio Zé Fábio de Carvalho, em Itaúna, pela sexta rodada. Também pela sexta rodada, às 14 horas, Betis e América de Teófilo Otoni vai ser no estádio José Mapa Filho, em Ouro Branco. Também às 15 horas, Santa Ritense e Atlético Clube de Três Coração. A partida vai ser às 15 no estádio Coronel Erasmo Cabral, em Santa Rita do Sapucaí. Às 15 horas, em Araguari, no estádio Vasconcelos Montes, Araguari e Araxá. E lá em Maiuaçu, no estádio Juscelino Kubitschek, no estádio Juscelino Kubitschek, a grande partida, né? A grande partida aí que todos estão esperando, né? É, vamos trazer aqui a grande partida. Vai ser Boston City e Manchester. Esse jogo vai ser às 15, no domingo, fechando aí a sexta rodada, às 10 horas, no estádio de São Melo, Melão, lá em Varginha. Varginha e Figueirense de São João del Rei. Campeonato Mineiro Sub-17, que é o Juvenil, está na nona rodada. Nesse sábado, dia 16 de outubro, às 10 horas, Cruzeiro e Minaboca, na Arena Gregorão, em Contagem. Também no sábado, em Araxá, no CT do Dínamo, Dínamo de Araxá e Atlético Mineiro. Também no sábado, às 10 horas, América e Santa Ritense, vai ser no Sesc de Venda Nova. Às 10 horas, Atlético Clube de São João del Rei e Funorte de Montes Claros, vai ser no estádio Joaquim Portugal, em São João del Rei. Também no sábado, né? Às 10 horas, em Contagem, na Arena Santa Luzia, bem próximo ali ao bairro Santa Terezinha, em Belo Horizonte, Futigol e Inter de São Gotardo. Campeonato Mineiro Sub-20, a primeira partida da final, Cruzeiro e América, vai ser na quarta-feira, na Arena Veracruz, em Betim, às 15h30, Cruzeiro e América Mineiro. De volta, né? O jogo da final mesmo vai ser na quarta-feira, dia 27, às 17 horas, América e Cruzeiro, no Sesc de Venda Nova. Campeonato Mineiro Feminino, na quarta rodada, nesse sábado, às 15 horas, América e Ipatinga, no Sesc Venda Nova. No domingo, às 10 horas, Social e Atlético, no estádio Luz e Roque, Luizão, em Coronel Franciano. Também no domingo, às 10 horas, Cruzeiro e Funorte, na Arena Veracruz, em Betim. Rádio Imperatriz, a rádio que contagia, é a Rádio Imperatriz. Vou trazer direto de Pedro Leopoldo, Beto Costa. Clube no campo do universo, na
partida do Sumidouro, Esporte Clube Universo versus Pedro Leopoldo Futebol Clube. No campo de Veracruz, em Veracruz de Minas, Tirapogo Futebol Clube versus Independente Futebol Clube. E às 7 da manhã, no estádio João Pires, campo do Luano, tem Atlético Peladão Luano versus Cruzeiro Peladão Luano. Muito bem, amigos, é o que tínhamos do futebol da cidade de Pedro Leopoldo e região. Muito obrigado, Beto Costa, direto de Pedro Leopoldo. Um abraço, Beto Costa, aos grandes Constantino Leal, a todos aí da cidade de Pedro Leopoldo. Grande final da Copa dos Campeões 2021 vai ser na Arena Veracruz, do nosso grande Adilson Capelinha e senhor Tarcísio Taro Face Futebol Clube. E também nosso grande Beto Mania, vai ser esse domingo. É, Sem Limite, Viracopa, vai ser às 15 horas na Arena Veracruz, em Betim. Um abraço a todos aí da Copa Campeões 2021, nosso grande Adilson Batista, Adilson Capelinha. Um abraço, fique com Deus e que Nossa Senhora da Conceição Aparecida, juntamente com São Jorge Guerreiro, abençoe a todos vocês. Bom futebol, eu volto amanhã a partir das 13 horas com o Jornal da Imperatriz. Das 8 até as 11, Ronan Silva com o seu programa Amanhã Legal, com o nosso grande Roberto Carlos e com a Mônica Francisco. Um abraço, nosso muito obrigado, um ótimo final de semana. Vamos terminar hoje aqui, né, com um samba bonito, samba do rei. É, vamos cantar aqui alguns sambas, hein, do nosso grande Reinaldo, o príncipe do pagode, né? Reinaldo, o príncipe do pagode, cantando aí muita música bonita para todos vocês. Um abraço e até amanhã, se Deus quiser. Nosso muito obrigado!